Cara, muito frio. Eu já tô passando fome também. E essa gordura que eu peguei ali é meio duvidosa. Não sei de onde que veio. Uma repeater. Vou ter que fazer uma fogueira aqui, mano. Achei mais comida. Vamos fazer uma fogueira bem rapidinho aqui. Só para descongelar a nossa comida. É muito perigoso aqui, mano. Eu acho que não tá descongelando mais assim não, velho, ó. Não descongelou. Danificou a latinha, mas não descongelou. Estranho, vou deixar aqui perto pra ver se descongela. Antigamente eu colocava aqui e ela descongelava, agora... Não funcionou. Olha lá, cara, tá saindo fumaça dela, que da hora. Não sabia que tinha isso aqui não, mano. Tá saindo fumacinha, ó, tá descongelando. Pronto, descongelou, agora foi. Que bacana, mano, essa física, ó. Tá saindo fumaça da latinha, cara. Que legal, velho. Olha isso aqui. Ah, tá quente, mano. Solta, solta. Cara, que interessante, velho. Eu tomo dano. Ó, um cara aqui, ó. Essa não, parceiro. Acho que o cara ia roubar minha comida, mano. Pronto, agora eu posso comer. Nossa, que legal, ela queima a mão agora, mano. Antigamente não era assim não, rapaziada. Não sei se colocaram algum mod, não sei se isso é do DayZ mesmo. Mas antigamente não era assim não. Nossa, que interessante, cara. Ó, zumbi morto aqui, uma fogueira. Uma garrafa d'água. Sinal que tem cara aqui, velho. Abriu em mim, é isso? Achei o cara. Tomou? Tomou um tiro. Tomara que o zumbi vai nele, mano. É, tem muito zumbi ali, ó. Vou dar a volta aqui agora. Nossa, quanto zumbi morto aqui. Ó, o zumbi agrou nele lá. Bom, eu acho que é nele, né? Aqui, ó. Ah, pegou em cima. Ele tá bem deitadinho ali, velho.
Eu vou pra cima, a cabecinha dele ali, ó. Ai, tem muito zumbi aqui. Sai, sai, sai. Joy. Nossa, tem muito zumbi ali, velho. Eu vou dar no pé daqui agora. Deixa ele quieto ali. A cabecinha dele tava bem na minha mira, mano. Só que foi pra cima o tiro, velho. Deixa ele quieto lá, vamos meter o pé. Ixi, sai zumbi. Correndo no aberto com dois zumbis atrás de mim. Aí é top, hein. Eu acabei de atirar ali também pra ajudar. Cara, tá de 12 e eu tô sem nada. Calma aí que eu só tô com a BK. O cara puxou a 12 ali, mano. Pera aí que eu só tenho cara de 12 eu com BK. Não dá, né, mano? Uma BK 18 contra uma BK 43. Tá fazendo a fogueira ali, ó. A fumacinha espotando aqui, ó. Que? O que aconteceu ali, mano? Get over here, motherfucker. Try to shoot me. Agora ferrou. Well, I'm at a peaceful fucking fire. How'd you miss that shot? I'm standing still. Ai, fodeu. Ferrou, ferrou, ferrou. Ferrou, mano. Ferrou muito. Ferrou muito, véi. Ferrou muito, ferrou muito. O zumbi vai matar ele, eu acho. Tomara que o zumbi mate ele. Ai, meu Deus. O zumbi vai pegar ele. Mano, o que que aconteceu com a BK? Eu mirei na cabeça do cara, velho. O zumbi vai matar ele, eu acho. Assim, espero. Olha lá. Ai, meu Deus. Sai, sai. Eu tenho que enroscar ele em algum lugar, mano. Deixa eu recuperar a estamina. Ele tá tomando tapa pro zumbi, ó. Ali, ó. Tem um carinha aqui nesse celeiro, ó. Vamos entrar aqui pra ver. Acho que ele saiu daqui já. Ah, ele saiu daqui. Tá trancado. Vai morrer, vai morrer pra zumbi. Vai morrer pra zumbi. Bye bye, man. Bye bye. Dude, you miss me when I'm standing still. You fucking suck. Ugh.
Agora as coisas mudaram. Ele vai morrer. Não, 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 não. Se esconde não. Se esconde não. Ele vai acabar morrendo, eu também vou acabar morrendo. Vai, sai daqui. Ele morreu? Morreu. É, mano, me xingou ali. Ah, que? Sai fora, velho. É, pelo menos conseguimos sobreviver aqui agora, mano. Eu vou jogar essa BK fora, não é possível, mano. Mirei na cabeça dele, era pra ser uma HS. A bala foi pra cima de novo, cara. O cara só tinha uma latinha de comida. Só isso o cara tinha. Tem cara aqui, ó. Se for cara armado, eu tô ferrado. Armado. Ferrou, mano. Ferrou, velho. Ferrou muito, cara. Ah, eu vou morrer. Eu vou morrer, cara. Mas isso não, velho. Nossa, demos de encontro um com o outro. Zumbi, eu fui tentar sair dali, o zumbi me deu uma costa ali que ficou tudo no vermelho. Ficou o sangue, ficou a vida. Você tá doido, mano. O bom é que eu respawnei perto de uma base militar aqui, ó. Já tem aqui, ó, fumacinha ali, ó. Eu curto muito na Mosque por causa disso, mano. É muita treta, é muita interação, é muita zoeira também. E, mano, eu tava todo na merda também, não tinha nem o que fazer ali, velho. A BK me deixou na mão no primeiro tiro, no segundo tiro também. É, tem a fogueira, mas não tem ninguém aqui. Munição de mozinho. Aqui é recente, ó. Ô, zumbi. Zumbi aqui é foda, velho. Maluco mete... Olha aqui, uma Glock. Beleza, mano. Uma Glock com 12 tiros. 12 munições. Aqui também é um ponto onde tem bastante player. E geralmente quem respawna já passa aqui, pega o loot e mete o pé. Vamos dar uma olhada aqui pra ver se vai ter algum loot, né, mano? Tá tudo aberto já, ó. Tem cara aqui, ó. Eu já derrubei. Tem mais 5, 6 tiros. Come here, man. 6 tiros. I want to be a talk to you. I will be friendly. Aqui no canto, ó. 6 tiros eu tenho. Tá mirado aqui, ó. Deixa come ele vir. On, man. Come here. I want to speak to you. Ah, o cara não tem arma. Errou a machadada. É, pelo jeito os dois não tem arma. Vai ser aquela correria de novo. Vai morrer também. Morreu. Vai morrer. Bye bye, man. Já era.
Eu falei Glock, mas é a CR, né, mano? Não é, não é Glock. Os caras querem trocar ideia na base militar. Vai entender, né, mano? Não vou ter munição pra ela. Não tem munição pra CR. Nossa, o cara tinha um SK, mano. Vem, vem, zumbizaiada, vem. Vem pra cá, vem. Beleza. Tira seu machado. Agora eu tô com loot até que bom, mano, se for vivo. Só preciso consertar a nossa SK.